aqui. No mato, o Valorino tá comigo aqui. E Caco, claro, não pode faltar a dupla. Hoje com resquícios do furacão Katrina. Como é que é o nome do furacão? Ciclone Bomba? bomba, ciclone bomba, gente, que Passou atingiu por aqui. aqui o sul, né? Atingiu Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, acho que São Paulo também um pouquinho, né? E olha o que aconteceu. Tem muita árvore no chão. Tem essa árvore aqui, tem mais uns três lá atrás. Hoje nós vamos cortar esses troncos caídos, a gente vai fazer essa limpeza. E as coisas caíram bem aonde a gente limpou. Não sei se vocês assistiram o vídeo que o Lorino postou lá da limpeza ali atrás, que a gente tirou as folhas secas e tudo, né? E foi bem onde a gente limpou, então tem que limpar tudo de novo. Natureza é assim, né? Mas é isso aí, nós gostamos disso. Vou mostrar pra vocês aonde lascou. Ó, caiu todo esse tamanhão aqui. E ela lascou ali em cima, tá vendo? Olha o tamanho que era essa árvore. E aí ela caiu, deu muito vento aqui. Mas eu fiquei tão cagada no, na hora, porque eu peguei o Caco, que o Caco fica com medo também. Peguei o Caco e me tranquei no banheiro. E o Alorino tirando sarro da minha cara. Mas aí depois que a gente foi ver que a coisa foi feia, que muita coisa caiu, que casas foram destelhadas, enfim. Foi, realmente foi forte. Gente, o Caco fica com medo e a Carol fica com medo também. A Carol fica, meu Deus do céu, vamos morrer. O Caco fica. O Caco fica atrás, né, Caco? Fica atrás e eu assim, olhando pela janela, falei, gente do céu, vamos pegar um café, esperar tudo isso passar. Lógico que a gente sabe que é grave, mas meu Deus, o medo que você tem. Ó, aqui caiu árvore pra caramba aí. Ah, então, eu tô mostrando pra eles onde lascou, né? Essa árvore vai fazer falta, hein? Porque ela Puta, essa árvore fazia uma vai, é baita uma baita sombrona ali. sombra. Deixa eu fazer aqui. O que que se quer, Caquinho? O que que se quer? Quer água? Se quer água? Olha a sujeira. Tudo isso daqui foi onde a gente limpou pela última vez. Nem parece, né? Olha quanto galho. A outra aqui também, ó. Tava com o caule que era só bromélia. Olha o tamanho dessas bromélias, gente. Tamanho. Lascou aqui, ó. E aí, capotou pra lá. Vamos ter trabalho hoje, hein, Cacão? Você tá com sede? Parece um coelhinho, gente. É tão engraçadinho, né? Parece um coelhinho. Lá. Tá muito com sede. Quando ele faz isso, é porque ele tá muito. Vai, Caco, tomar água? Vai tomar água? Deixa eu limpar aqui pra você. Ó, aguinha aqui, ó. Galera, olha de pertinho a sujeira do rio aqui, ó. Quanta folha aí, mas é sujeira de folha, né? Caule caído, galho, folha. Mais uma bananeira que caiu aqui, ó. Veio pela raiz e tudo. Acho que foi duas até, duas bananeiras. E tinha uma que tava dando um cacho bonito. Aí, pessoal, o tio Nico já tá cortando, já tá diminuindo o galhão. Já tá diminuindo aqui, melhor. Essa é uma canela que caiu. Canela branca, aquela de madeira de lei. Tirar tábua pra fazer casa. Aí, ó, essa dá boa, então. Foi pro chão, coitada. Lascou forte lá. Olha a lenha. E olha o que o Alorino tá fazendo. Seria uma vassoura de bruxa, Alorino? Só falta a bruxa. Amor. Galera. Aí, galera, a gente improvisou. Não sei se não vai dar certo. Porque é meio molengo esse negócio. E o Caco chora. Chora. A próxima árvore agora. Olha o monte que a gente fez com a árvore que a gente tava cortando. E agora mais aquela. Ei, meu marido trabalhador. Pra secar isso aqui agora. Olha quanta coisa caiu, gente. Quanta coisa, meu Deus. Foi um vento muito forte que deu por aqui. Olha o jeito que ficou as bananeiras. Que não caiu, ficou tudo descabelado. Meu Deus, olha o tamanho do monte. Tem mais coisa ainda, hein? Olha o tamanho do monte que a gente fez aqui atrás.
E a gente tá puxando mais coisa. Parece que não é trabalhoso ficar puxando o galho, mas olha, é muito cansativo. Galera, deixa eu conversar com vocês um pouquinho. Vocês estão gostando de vídeos assim? Falem nos comentários ou manda mensagem, alguma coisa. A gente gosta bastante. A gente tem esse cantinho aqui, se conectar com o mato, com a natureza, silenciar um pouquinho, né? Que é importante. E eu espero que vocês estejam gostando. Vou voltar pra atividade. Como é bom ver os outros trabalhar, hein? Vou voltar pra atividade. Só carpinho. Gente, o Alorino gosta de enxada, meu Deus do céu. Vamos suar. O que você tá fazendo aí? Vou juntar esse monte aqui pra daqui a pouquinho fazer um calor. Aproveitar que tá tudo seco, né? Será que tá pra chover esses dias, hein? Se virar o vento. Olha o resultado de hoje. E não foi só isso. A gente juntou aqui. Tem monte seco que a gente tá conseguindo botar fogo, porque já são galho seco ou de folha seca. E ficamos por aqui com mais um vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, que estejam gostando desses vídeos nossos no meio do mato, porque nós adoramos fazer isso. E o Cacão tá assustado aqui, né, Cacô? O que aconteceu? O que, Cacô? O que?